Bora dar uma olhada no setup dos inscritos agora de maio. Essa aqui é a parte 1 e já tem vários setups legais por aqui, hein? O Lit mandou o setup dele aqui e inclusive disse que era o setup que ele sempre sonhou. Cara, fico feliz que tenha conseguido realizar seu sonho. Ele tem um Nitro 5 que usa para programar, inclusive o mouse dele é um Razer Basilisk X, que nós já mostramos aqui no canal. Já o Alfredo tem um setup diferenciado com dois notebooks diferentes usando o mesmo monitor. Aparentemente o note da esquerda é pro trabalho, já o da direita é o Dell G15 com a RTX 3060 que ele usa para jogar. Agora o Flark Joe tem um setup em conjunto junto com a esposa e cara, que lindo que ficou. E os notebooks são um Linjo Pro RTX 3060, um Linjo 5i 2060 e um Mac M1 para desenvolvimento iOS. E olha só esse setup compacto do Cabeloid. Ele também usa dois notebooks, um Nitro 5 e um Legion 5, e o espaço foi todo minimamente calculado. Eu fico só pensando como é que ele faz para conseguir enxergar a tela do Nitro lá em cima. E para finalizar, o Gui mandou o setup minimalista dele, baseado no Avell A60 Move. Inclusive eu comprei esse mouse igual dele, que em breve vai aparecer no canal.